E a sua indestrutibilidade? Ah, o Schwartz disse que eu devo voltar ao normal em umas 2 semanas. Tá maneiro. Testando pedra! Não! Acho que já chega de testar superpoderes em público. Tudo bem. Eu tenho que guardar os meus pra Dystopia. Pensei que fosse pra Herbert. Ih, mudei de ideia. Alguém tem que ficar de olho na Charlotte. Se continuar falando isso, eu te deixo aqui. Não. Não. Bom, falando em deixar... Ah, sim, temos que ir. Você vai pra Dystopia também? Não. Vou deixar esses manéis no aeroporto e o Schwartz vai me levar de helicóptero pra Florida State. Furacão Piper vai tocar a terra, pessoal! Paz! E não poderia reforçar mais manéis. Eu devia ter posto ela de assistente. Ela não aceitaria o emprego. Pois é, eu acho que ele não teria aceitado. Então, vai falar ou deixar no vácuo? Ah, me dá um segundo. Vão receber de volta. Não se esqueça, ele será uma ótima... Então... Nosso grande... Eu tava pensando. É, eu também. Swellville jamais te... É hora de você deixar, Swellville. Você será mesmo? Homenageado de várias formas... Você não é mais um assistente. Através de... Você é um herói. Seu nome será dado... Bom, eu aprendi com o melhor. O meu herói. Deus o abençoe. Dwayne The Rock Johnson. Aquele cara sua, Diesel. Não se esqueçam também que... Você vai ficar bem sem mim? E vai ficar bem em Dystopia? Então, lá é sinistro. Alguém tem que cuidar do Jasper. É. E você tem que cuidar deles. Ray! Ray! Ei, Ray! O quê? Já escolhemos nossos nomes. E daí? E também, a Chapa não para de soltar faísca, o Bones continua tentando levantar tudo o que vem e não vemos o Miles há dias. E já escolhemos nossos nomes. Olá, aloha e a palavra em russo pra olá. Psst. Onde você tava? Psst. Já contaram pro Ray o nosso nome? Ainda não. Estamos nos chamando de... Força Danger! Vão ficar bem. Olha só, antes de você ir... Tem uma coisa que eu sempre quis dizer pra você. E... Não é fácil pra mim dizer isso, então vou dizer de uma vez e... é hora das estátuas! O quê? O quê? Peraí, o que você ia dizer? A minha estátua vai ficar muito melhor do que a sua. Uau! Bem, eu tenho o grande prazer de apresentar a vocês essa estátua do Kid Danger. E... outra estátua do Kid Danger. Muito bom! Incrível! Bom mesmo! Muito bom! Nós íamos fazer uma do Capitão Man, mas mudamos de ideia. Eu não sabia. Cai fora. Não. Tô falando sério, eu não sabia que eles iam. Ai. É, sim. Fora. Ficou muito bom. Te vejo no feriado? Mas é claro. Assalto em andamento. Dois suspeitos, armados, mas policiais dystopianos estão envolvidos. Ah, isso vai doer. Charlotte vai voltar pra base? Você vai voltar pra base. E eu vou combater o crime. A Super Charlotte me assusta. Me assusta também. Tá pronto, beleza? Aham. Tem chiclete de transformação e chiclete de dormir. Estourou e partiu. Bem-vindos à Academia Swellville para Superdotados. Adorei! Esse é o meu lugar. O quê? Não. Não, a escola é lá dentro e temos mesas pra vocês. Quando podemos ver? Em um segundo, mas primeiro nós temos que... Galerinha, espera. Que maneiro! Eles não são bons ouvidos. Não. Não. Gente, se acalmem e esperem um momento. Essa é a nova Caverna Man? Não, essa não é a nova Caverna Man. Essa é a... Tem uma nova Caverna Man? Ah, tem. Essa é a escola que eu comprei pra vocês, galera. Pra nós ensinarmos vocês a serem super-heróis. Essa é minha mesa. Gente, peraí. Não, não, olha. Atenção. Não, aperta. Não é. Ai, agora eu quero. Eu também. Gente, por favor. Me desculpe, mas eu preciso. Desculpe. Não, aperta. Não é pra eles não são bons ouvintes. Não.